Na manhã desta sexta-feira, o desespero tomou conta dos civis palestinos reunidos ao redor dos mortos em Rafah. O exército de ocupação disse que essa era uma zona segura e estas pessoas eram apenas deslocadas. Crianças e homens viraram restos, mulheres ficaram viúvas e crianças órfãs. Qual foi a culpa deles? Alguém se preocupa com a gente? Por que todos estão em silêncio? Dezenas de pessoas morreram na faixa de Gaza na madrugada desta sexta-feira em bombardeios do exército israelense, que executa uma ofensiva contra o movimento islamista Hamas no território palestino. Uma testemunha relatou vários ataques e bombardeios com artilharia em Canhunes e Rafah, duas localidades no sul de Gaza, onde se concentram muitos deslocados que fugiram dos combates no norte. Segundo o Ministério da Saúde de Gaza, governado pelo Hamas desde 2007, os bombardeios lançados durante a noite deixaram pelo menos 59 mortos e dezenas de feridos. No total, o órgão afirma que mais de 23.700 pessoas morreram e 60 mil ficaram feridas. A guerra teve início depois que o grupo islamista palestino Hamas realizou ataques sem precedentes contra o sul de Israel. Deixando mais de 1.100 mortos, segundo informações divulgadas pelo Estado hebreu. Mais de 200 pessoas foram sequestradas e várias delas permanecem sob o poder dos islamitas há mais de três meses. Uau.